morando no bairro dos Afonso, Pouso Alegre. E a senhora vai nos ensinar a fazer queijo hoje, né? É, então eu posso falar? Pode. Quantos litros de leite que a senhora deixou aí? Então, aqui eu ponhei 12 litros. 12 litros de leite? 12 litros de leite que a senhora colocou aqui no balde. É. E quanto de coalho, dona Francisca? E duas colheres. Duas colheres de coalho? É, e a gente mexe bem, que quanto mais mexe, mais depressa ele coai. Ah. Coai é que fica assim, aí o soro vai saindo, a gente mexe, vai saindo o soro. E a gente vai tirando uma vasinha. Vai tirando aos pouquinhos. É. A senhora vai dividindo. Aí, é. Como vai saindo o soro, a gente vai tirando. Aí depois com esse soro a gente lava o outro, que está pronto, que fez ontem. Aí a gente lava. A senhora usa o soro para lavar o que fez ontem? É. E já nós vamos fazer o outro serviço. E agora eu vou tirando o soro até encher o bardinho de soro, aí que eu vou lavar o outro. Tirar o outro da forma. E ele fica assim bem coalhado, né? Fica. Então eu ponho na peneirinha porque aí ele escorre melhor. Ah. A minha mãe fazia, não ponhava na peneirinha não. Ela ia só tirando e escorrendo. Parando a massa na mão para não varar, não. Junto com o soro, eu já ponho a peneirinha para ficar melhor. Para ficar mais fácil? É. A senhora faz queijo todo dia, dona Francisca? Eu faço quase todo dia. O leite, tendo bastante leite, eu faço todo dia. Tendo pouco, eu guardo ele na geladeira. Aí depois eu misturo, morno ele numa temperatura que não muito quente. Na temperatura de morno. Aí eu misturo o outro e põe o pai. Aí eu vou fazer. Porque a gente vende um pouco do leite, dá o leite para algum também. Sei. Eu tenho um cunhado que leva o leite também, que eu dou para ele. Aí às vezes não sobra para fazer o queijo. Aí não sobra. Agora eu vou tampar aqui e vou lavar o outro. Vai lavar o outro com soro? É. Que a senhora fez ontem. Que eu fiz ontem. E 12 litros de leite dá quantos queijos, dona Francisca? Ah, vai dar um quilo e meio de queijo. Um quilo e meio? É. A senhora acha que rende? Ah, rende. Se for mais de 12 litros, dá mais de... Aí dá 2 quilos, se for 18 litros, dá 2 quilos. Aí dá um pequenininho também. Dá um grande ou um pequeno? É. Esse a senhora já fez ontem. É, esse eu já fiz ontem. Aí hoje a senhora vai só lavar. É. Ô, dona Francisca, mas que forma mais bonita é essa da senhora? Essa forma aí, quem fez foi meu pai. Foi o pai da senhora? Faz mais de 60 anos que ele morreu. Olha só, então é uma relíquia? Faz 70 anos que ele morreu. Faz 70 anos que ele faleceu? É, ele fez essa forma. Então você aguarda uma relíquia. É uma relíquia. É feita do quê? De bambu? É de madeira. De madeira? É. Eu tinha um irmão que fazia também. Ah. Eu tenho um aí que foi meu irmão que fez, mas essa aqui foi meu pai. Já está remendada de arame. Que a senhora segurou. É, vou poder... Essa aqui dá um quilo certinho. Então eu gosto dela porque ele dá um quilo certinho. Às vezes até passa de um quilo. Olha só que queijo bonito. Mas por que que tem que lavar com soro? Ah, porque já é material mesmo, né? É costume da senhora? É o costume da minha mãe, era desse jeito, mas pode lavar com água também. Mas aí já é essa coisa, esse aqui eu já aproveito para tratar dos porcos. A senhora já separa o soro? É. E o que a senhora está esfregando aí? Conta aí para mim. Esse aqui é um ralinho
De latinha? De latinha a gente faz o ralinho. Pra poder ficar bonitinho, tirar um buraquinho, aí põe essa massinha nos buraquinhos, fica um queijo bonito. Ah, a senhora passa pra ficar lisinho o queijo. É. Aí. Tá bonito esse queijo, hein? Aí, ó. 1 quilo. 1 quilo certinho. 1 quilo certinho. Então, às vezes, algumas perebinhas que ficam, a gente passa e fica lisinho. Aí. Aí a gente põe aqui e põe o pano. Que aí aquela água que ele sorta, encharca lá no pano. Não fica, não azeda. Se deixar numa vazia sem pôr nenhum pano, aí azeda. Ah, aí a senhora põe o pano para escorrer bem. Aquela água sai, azeda e azeda o queijo. Olha, essa latinha aí é uma coisa bem interessante, aí. Né? Opa. Ela é só furadinha, né? É, só furadinha com prego. Uma latinha de sardinha. É. Aí. Esse é o pequenininho e o resto da massa. Ah. Então tudo depende. Aí. Que bonito o queijo. Tá lavado, tá arrumado de ontem. É. E hoje a senhora ainda vai fazer ainda. Agora a gente lava essa forma aqui. Ela tá meio estragada, mas a gente lava. E a senhora gosta de fazer nessa forma? Nessa forma. Que é a recordação do pai, né? É. Já tudo preparo, a gente tá lavando bem tudo, né? É. Vou deixar outra coisa pra mim. Deixa eu ver como é que é. A senhora vai tirando o soro aos pouquinhos. É. Vai ficando mais fácil, né, vai Dona Francisca? E com quem que a senhora aprendeu a fazer queijo, Dona Francisca? Ah, eu aprendi com a minha mãe. Ela fazia? Ela fazia. Morava na roça, Dona Francisca? Morava aqui. Aqui? Aqui. Desde a idade que eu tinha 6 anos de idade, nós vim morar aqui e comecei a fazer queijo. Aí eu era menina mocinha, ela pegava e dava o queijo menor pra mim fazer. E ela fazia o maior? E ela fazia o maior. Aí eu fui aprendendo. Aí... depois ela... eu casei e ela ficou fazendo. Depois agora eu vim olhar por ela, tomei conta dos queijos. E fiquei fazendo, porque aí eu fiquei com as vacas. Fiquei fazendo aqui o queijo. E tudo que a senhora faz, vende tudo? Vende tudo. Não perde nada. Perde nada. O povo vem buscar. Não chega nem amarelar o queijo. É? É. Porque tem muitos que gostam de amarelinho, né? Mais curado. Não dá tempo. Não dá tempo? Não dá tempo. Então é bom, Dona Francisca? A pera, como diz, é pouco, né? Se fosse bastante, era melhor. Ah, mas o pouco... Mas tá bom. O pouco é bem feitinho, né? É. E já vai separando, né? É. Aí já tá quase na hora de espremer lá na forma. E hoje vai dar quase 2. Eu achei que ia dar 2 grandes, 2 de 1 quilo, mas não vai dar, não. Vai dar 1.800 gramas por aí. Não tem muitos anos que a senhora faz queijo? Tem. É porque eu fazia, depois eu casei, levei minhas vacas pra lá. Garria fazia também. É, 2 vacas fazia. E depois larguei, fui embora pra cidade. Tive 18 anos morando na cidade, aí eu tive que vir olhar por ela. Ela quebrou a perna, quebrou a bacia da perna, né? Aí eu tive que vir olhar a perna, porque ela não conseguia andar,
tive que vir olhar pra ela. Aí a senhora voltou pra roça? Aí voltei pra roça, sim. Aí já faz 32 anos, doutor. 32? É. Agora, uma pergunta boa pra senhora. De qual lugar que a senhora gosta mais? Da cidade ou da roça? Ah, é daqui. Da roça? A cidade é bom, mas parece que na roça é melhor. É mais divertido o serviço. Diverte mais que o serviço? Mas eu gostava da cidade, né? Mas aí ela pediu que eu viesse morar com ela. Aí passou 6 anos e ela morreu. Ah, meu Deus. Aí nós repartimos, ela tinha bastante terra. Aí eu fiquei com morada, porque eu que estava aqui com ela. Aí eu fiquei. A senhora ficar, cuidou? É, aí eu fiquei com a casa aqui, o terreno aqui. E eles tiraram de outro lugar. Ah, que coisa boa. Mas que bom que a senhora fez companhia da mãe, né? Então leva lá. Pois é, olha que queijo bonito. Quem sabe, sabe, né, dona Francisca? Então essa nora minha que aprender. É? Fazer o queijo? Às vezes, quando eu não era difícil. O filho meu, outro dia, estava doente, estava sem coragem de mexer de fazer. Ele fez, ficou do mesmo jeitinho que eu fiz. Ficou bom? Ficou bom. Agora ela quer aprender. É só pegar e espremer que faz certinho. Ô, dona Francisca, mas assim, ó, não tem segredo, né? Não tem. É só medida. É só medida. Então, para 12 litros de leite, a senhora coloca 2 colheres de coalho. É. E qual coalho que a senhora usa? E quando eu vou fazer só de 1 quilo, eu ponho mais pouco. Aí é 8 litros, 9, aí já dá 1 quilo. Aí já dá 1 quilo? Hoje não colhi bastante, hoje não vai... Vai dar mais de 1 quilo. E outra coisa, e a temperatura do leite? Ah, é morno. Morna? É, não pode ser frio. Acabou de tirar, já, o leite já tá morninho, né? É, aí já tem que pôr na coalha antes dele esfriar. Aí a senhora acabou de tirar o leite morninho, a senhora já coloca o coalho. É. E se tiver polvo também, tiver fria, é só que põe na areia. A lata lá do fogão de lenha, ele conserva quentinho. Só dá uma esquentadinha? É. Se caso esfriar o leite, né? Mas o coalho só dá certo com o leite morninho. É. O coalho eu guardei ele agora mesmo, acho que é estrela, não sei se... Pois a senhora mostra, porque muita gente vai querer aprender com a senhora. É, aí... E agora é só espremer. É, agora espreme. E o queijo não pode espremer muito demais, porque ele fica duro. Ah. Aí ele fica duro. Tem que ser aos poucos. Eu tenho uma sobrinha que faz o queijo dela meio duro. Ela espreme demais. Tem que ser aos poucos, né? Ela põe na frente. Chega bem pertinho da senhora para mostrar. Do fogão de lenha. E fica muito quente, o queijo fica duro. Esse dia estava perguntando para mim, eu falei, você não esquenta muito ele não, por isso que ele fica duro. E ela também, o meu irmão aprendeu a fazer o queijo com a minha mãe. Aí ela ficou fazendo, aí ele fazia, ele morreu, ela ficou fazendo. Cada um faz queijo de um jeito, né, dona Francisca? É. Agora eu tô vendo que a senhora tem uns segredinhos aí, ó. Já observei. Aí. Agora foi mais massa. Põe uma forma, uma tábua inclinada. É. E uma peneirinha. É. E aí vai colocando a massa aos pouquinhos. Aí, deixa eu pôr ela embaixo. Agora pode pôr, né? É um serviço de paciência, né? Então, aí. A senhora gosta de fazer queijo? Ah, eu gosto. Gosta? Eu gosto. Faz muitos anos que faz, né, dona Francisca? E gosto do queijo também. E...
A senhora gosta de fazer e gosta de comer o queijo. É. E queijo com o que a senhora gosta de comer? Eu gosto de queijo com açúcar. Com açúcar? Com doce, com que coisa, mas às vezes não tem um doce, vai o açúcar. Vai o açúcar cristal mesmo? É. Às vezes com cafezinho quente, né? Mas aí é bom demais, né? Queijinho fresco é uma delícia. Ô, dona Francisca, uma coisa que eu não perguntei. E o sal? O sal, daqui um pouquinho, nós vamos temperar. Na massa não põe sal, né? Não, não põe. Aí, agora eu viro do outro lado. Pra poder espremer. É. Aí um ladinho já ficou bem... Agora eu torno, fazer esse aqui. Aí eu torno, põe na outra. Vai apertando, né? Pra sair o soro todo, né, dona Francisca? Uma ex-nora minha experimentou fazer o quê? Deu certo. É? Eu fui pra Trindade e esse cara aí ficou minha filha e ela. Elas que fez. E ficou bom. Ela é ex-nora porque ela morou 5 anos com meu filho, né? Sei. E depois não deu certo, largou. Aí, agora foi massa. E é bonita a massa do queijo, né? É. Agora aquele ali já... Esse aqui já é outro queijo que eu vou fazer. Então, pá pra não esfriar. E aí vai de paciência, espremendo aos pouquinhos. Como diz, eu aprendi desde a idade de 10 anos, eu espremi os pequenininhos da minha mãe, fui aprendendo. Às vezes ela estava meio doente, eu fazia o queijo para ela. E ela vendia queijo também? Vendia. Só que o queijo dela, naquela época, não tinha geladeira, ela se pendurava numa tábua em cima, onde o gato não mexer, numa tábua. Pra poder ir curando? Não ia na geladeira. Não tinha geladeira, né? Não tinha. Naquela época não tinha. Aí fazia aquele tanto de queijo, levava pro homem que comprava, ela fez um jacazinho de bambu e ponhava os queijos. Ali ela ponhava dentro de um saquinho de pano e enfiava dentro do jacazinho comprido, cabia 6 queijos cada jacazinho. 6 queijos? É. Então era bastantinho. Aí ponhava 2 e ponhava na garupa do cavalo e levava longe para vender. O homem ficava lá esperando porque as estradas eram muito ruins e não passava carro. E ela vendia onde o queijo? Ela vendia a estrada de Tomóvel, Tomóvel, antigamente era a estrada de Tomóvel. Aí a estrada que passava os carros era longe, gastava uma meia hora de cavalo. Porque aqui era estrada de terra, estrada só de carro de boi, tudo buraquento, não vinha carro de... Aí eles ficavam esperando na fazenda do Bastião Pedro. Ficar esperando lá o meu irmão levar. Aí, agora torna e virar. Vai virando, né? É. Agora já tá quase pronto. Quase. Olha, e até que é rápido, né, dona Francisca? Não é demorado, não. Só tem que ter paciência de espremer certinho, né? É. E quanto que custa um queijo? Tá 25. 25 um queijo? É. O quilo. O quilo? O quilo. Aí um que é 800 gramas, eu vendo mais barato, por 20. E assim vai indo. Os pequenininhos mesmo eu dou dado, nós come, dou pros filhos. Quantos filhos que a senhora tem, dona Francisca? Eu tenho 4. 4 filhos? 4, 5. 5 filhos? É 6, mas um se foi. Um se foi embora.
Com Deus. É, tá. Vai fazer 2 anos. Faz pouco tempo, dona Francisca. O mês que vem vai fazer 2 anos que eu perdi esse filho. E... aí, agora... já tá espremido? Esse já. Aí ele não ficou muito bem espremido, ele ficou gostoso. Você vai ver, você vai comer o queijo. Vou comer um queijo com café. Aí, ó, ainda lava a forma, tudo. Aí. Agora vira o queijo. Eu gostei, foi da forma da senhora, viu? É, aí. Não é qualquer pessoa que tem uma forma dessa não, dona Francisca. Aí, agora põe em cima de um prato. Da peneirinha. É. O prato é fundo, né? É. Que aí não encosta. É. Agora é a hora do sal. Agora é o sal. O sal depende do quê? Depende da pessoa que quiser. Mais salgadinho, o meu, ele parece sal. Aí. Mas a senhora não põe muito, não. Não. Aí esse tá pronto. Esse só amanhã. À noite eu viro ele o lado e ponho o sal de novo. Mas é à noite, sim. Eu falo à noite, mas é à tarde, 6 horas, aí. Aí que a senhora vira. É, aí eu viro e ponho ele. Aí eu guardo na geladeira. Aí, que beleza. Aí. Agora é o pequenininho, dona Francisca. É, agora o resto da massa que sobrou, vou fazer aqui. E essa forma aqui é feita de esses canos. Cano PVC? É. Aí eu serro, lixo as beirinhas dele e faço do tamanho, porque aí eu emendo ele e ele fica do tamanho que a gente quer. E lá se foi a massa tudo. É. Aí, tem essa outra forma, mas a massa não vai dar para apoiar nela. Então, essa foi, de madeira é, também. Essa foi o meu sobrinho que fez. Sobrinho? É. O pai dele, que era meu irmão, fazia também. Agora, tudo depende da quantidade de massa para a senhora escolher a forma. É. Então, o meu pai era fazedor de carro de boi. Ah, é? É. Ele fazia carro de boi aqui, dona Francisca? Fazia aqui. Onde ele morava, ele fazia. Aí tinha o meu irmão, aprendeu a fazer o carro de boi também. Agora o meu sobrinho, que é filho desse irmão que aprendeu a fazer, também faz carro de boi. Faz aqui? É. E aonde que ele mora? Mora na Cava. Mora onde? No bairro da Cava, aqui pra Riba. Ah, é pra cima aqui da senhora? É, lá perto da igreja São José. É rápido, mas com Deus, se a gente tiver um serviço pra fazer, já, o queijo já traga, né? Quando eu não tinha máquina de lavar roupa, enquanto eu não lavava a roupa, eu não fazia queijo. Eu ia fazer queijo lá pro meio-dia. Tinha que pôr no sol pra não esfriar. Agora não. Ia lavar roupa primeiro? É. Agora a máquina agora faz o serviço para o senhor? A máquina vai lavando e eu vou fazendo queijo. Aí é bom, né? Já rende, né, dona Francisca? Já rende. Aí esse aqui já ó, que parece uma visita. Eu pico ele, quer dizer, mais pequeno. Já pico, dou para visitas e dou para levar. Aí, que beleza. Então eu faço os queijos, mas eu tenho que fazer. Os filhos também gostam, né? Mas direto tem queijo? Os filhos, eu tenho 3 filhos que moram lá na cidade. Aí eu dou dos grandes mesmo. Pra eles levar? É, porque é bastante gente lá. Agora por aqui nós comemos dos pequenos. Tem a ex-nora, a filha, então eu faço pequeno. Que beleza. Aí, tá prontinho. Tá prontinho.
Esse aqui amanhã nós já come ele. Queijinho fresco, né, Dona Francisca? Essa nora ali gosta de um queijinho. Gosta de um queijinho? Todo mundo gosta? Ah, gosta. Põe no meio do pão, um doce. Ficou uns dias sem fazer queijo aí, eles acharam ruim, nossa. Sentiu falta do queijo da senhora? Não vi a hora do queijo. Aí os primeiros, né, eu já comi. Aí, agora... E tá pronto. Tá pronto. Aí, que beleza. Mais leite tem que fazer mais queijo. Mas é. O leite é meio pouco, mas tá bom. Tá bom demais, né, tá Dona Francisca? Vai reservar na geladeira. Aí só amanhã, né? É. A tarde eu tiro e viro e põe no chão, né? O povo gosta de queijo mais salgado ou menos salgado, Dona Francisca? Ah, tem uns que gostam mais salgadinho, tem uns que gostam mais. Não, por enquanto ainda não vai pra mar, não, se tá salgado. Ah. Mas é. A temperatura é muito fora, né? Então. Aí amanhã eu tiro e faço a mesma coisa que eu fiz do outro. Lava com soro? É. Eu escovo ele pra ele ficar bonitinho. Pra ele ficar bonitinho, lisinho? É. E aí tá pronto. Aí quando for amanhã, que nem esse que eu tirei. Aí eu torno lavar ele, aí eu não passo ralinho, não. Aí eu só passo a mão nele, enxagou ele, sai com a massinha que tá descolada assim, sai, aí fica mais bonitinho. Aí que fica lisinho. Fica lisinho. É. Mas é muito bonito o queijo da senhora, viu? Um capricho. É. Aí depois eu pego, vou vender, tem até um saquinho já. Preparado só pro queijo. Só pro queijo? É. Aí põe no saquinho. Põe no saquinho. Esse aqui, a hora que você tirar do saquinho, você pode dar uma lavada nele, sabe? Ele tá meio molhado. E aí põe ele um pano de prato no prato e põe ele em cima, que aí ele enxuga. Enxuga e aquela água que ele sai e fica no prato. Queijo fresco é uma beleza, né? Esse aqui, ó, se tirar, você dá uma lavadinha nele, que aí sai o... Tá. Aí esse aqui você leva pra você comer, não vai pagar nada. Olha só, vou ganhar o queijo. Que aí, beleza. Obrigada, Dona Francisca. Quando você quiser outro, aí você vem cá e... E já encomendo para a senhora. Encomenda, eu deixo. Oh, beleza. Ó, o meu reservado, ó. Aí. Obrigado, viu, Dona Francisca, de ensinar. E do queijo. Então, muito bom aprender com quem sabe. Senhora, que linda! Só tira leite? Eu tirava leite, mas agora, depois que eu tô mais de idade, eu não tiro. Aí é o filho que tira? É. Então, eu que sorto aqui, eles estão comendo, comendo silo. Aí eu que venho aqui, sorto, parto do zerrinho. Só que toma conta? É.
Ele tira o leite e põe a tarta. E eu que tomo conta o resto. Ai, que aí beleza. Aí ele sai, vai trabalhar e eu... E a senhora fica com o leite, o queijo... É, tudo e tratar das vacas. É. E as vacas já acostumaram comigo. E eu que mexo. São mansinhas? São mansinhas. Tô com sorte agora porque elas ainda estão comendo. Não tá na hora ainda, né? É, uma fica batendo na outra, então... A batucada aqui é feia. A batucada é feia? Mas é divertido, né? A senhora gosta, Dona Francisca? Ah, eu gosto de lidar. Eu gosto muito de criação. Eu aprendi a tirar leite, eu tinha 10 anos. Eu já tirava um leitinho. Depois fiquei tirando. Eu tirava de 15, 13 vacas sozinho. Olha só, então você aprendeu muito cedo. Com chuva e tudo. Eu tinha 13 anos quando eu peguei para tirar leite. A mãe tinha umas 8 vacas. Aí ela ficava com dó, ia ajudar eu a tirar, mas ela não aguentava também. É? Ai, que bonito. Aqui eu engordo porco, crio galinha. O que a senhora faz, Dona Francisca? Engordo porco, crio galinha. Faz tudo? Faz tudo. Cachorro, cachorrado. Tem de tudo? Tem de tudo. Agora eu vou levar para outro porco. Essa linha tem roda, mãe. Agora eles estão ocupados comendo. É. Agora vamos comer. Tá brava. Thank you.